foram atropeladas aqui na capital. Ontem foi o Dia Mundial do Pedestre e a CEMOB vai fazer uma ação educativa durante toda a semana para chamar a atenção para esse problema. Mesmo com o semáforo de pedestre, as pessoas têm que ter atenção ao atravessar, aguardar os veículos pararem. Os veículos também precisam trafegar em velocidade reduzida ao se aproximar, tanto de faixa de pedestre como de semáforos. Tanto aqui, como é um semáforo de pedestre acionado pelos pedestres, por botoeira, como também nas faixas que não tem semáforo. O pedestre precisa mostrar a sua intenção de passar, aguardar o fluxo parar. Ele não pode acessar a faixa de pedestre com o fluxo ainda em movimento, pois algum condutor pode estar desatento, não dá tempo de frear e ocasionar um acidente. Então aqui, mesmo um semáforo de pedestre, a gente orienta as pessoas que aguardem o fluxo parar para realizar a travessia com segurança. E o novo letreiro de João Pessoa.